Olá meus amigos de casa, hoje no quadro comunidades nós estamos aqui na Avenida São Pedro, no bairro Canivete olha só o que a comunidade tem reclamado aqui conosco. Pessoal é, é, os próprios vizinhos as pessoas vão jogando os entulhos aqui tá, e vai acumulando e todo mundo tá desesperado porque com essa questão aí da dengue desses mosquitos né, que, que o, o zika e tantas outras doenças que vem através do Aedes aegypti pessoal, o pessoal da comunidade tá muito preocupado. Porque pode né, uma criança, enfim, ser picada pelo mosquito e trazer uma série de prejuízos para a saúde dela e de toda a família. Então, atenção, pessoal do, da, da Prefeitura Municipal de Niares, atenção, Secretaria de Serviços Urbanos, Avenida São Pedro, na altura do número 308, é, tem muitos entulhos aqui, inclusive até pedir a comunidade, porque existe um cronograma, né? Eu acho que tem, a, a prefeitura tem que fazer a parte dela de limpar, mas a comunidade também tem que colaborar de colocar os intumes, colocar essas, essas coisas somente no dia da coleta tá no bairro. Então vamos olhar o cronograma e atenção prefeitura, vamos limpar aqui porque o pessoal está muito preocupado devido ao mosquito Aedes aegypti.